É ladrão. Opa! As duas?
Pedir, cara. Hein? Eu pensei que era o cara que tava sem farol. Que o pisca dele atrás tá. Ah, era, eu vi. Eu pensei isso. Placa. Hein? O rabo de gato? Como é que é? Fosse 5 dias, né? Então. Tá piando. Tá piando. Ó, deixa a cabeça dela cair, amor. Põe aqui. É. Pô, mano. Pelo outro lado ali. Fica com você, mamãe. Fica com você, não. Fica com você. Não sei como estão embaçando aqui. Ah, tá.
É. Vou subir acelerando. Aproveitar o farol.